Mas sua vida assim de criança, como é que é? Jogava bola Era na rua? uma vida maravilhosa, uma vida, uma bênção. Era voltar da escola e jogar bola Jogava bola. até 10, 11 horas da noite. E brincar de queima, e brincar de pipa, jogar betes. É uma infância maravilhosa. E assim, que tinha pouquíssimas casas aqui também, não tinha, Não, né? não, aqui sempre teve bastante casa. E é uma coisa interessante porque nessa região aqui, a maioria dos moradores trabalhavam na FEPASA, Ah, na na Companhia FEPASA, Paulista. na Companhia Paulista. Ah. E aí, quando foi feito o bairro da Lagoa Serena, e nós ficamos muito tristes, né? Eu, particularmente, eu senti muito a ida deles. Eles, Ah, muitos seu pai. foram para Lagoa Serena. É, o pai dela, inclusive. É, Tá entendendo? seu Chico foi Chico, né? pra Seu Chico lá. foi para lá. Só que aí era interessante porque a gente pegava a bicicleta e ia E lá. ela. Quando a gente não ia lá, eles vinham aqui. E, Então ah, foi uma certeza. infância.